Antarctica Kayak 2005. Interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo dorime, ameno, o mandare in perrabi, ameno, timere, timere, manciro, manciremo. Ameno. Omanare impera vimunare, ameno, omanare impera vimunare, ameno, ameno dore, ameno dorime. Everybody here? Ameno dorime. Ora, estes dias de descanso aqui em Bruce Island servem também para ser o melhor dia para passar aqui.